E aí galera, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. Uma dica bem rápida, né? Especificamente para quem tem aí o Dell G15. No meu caso, é a versão aqui Ryzen, né? Ryzen Edition, mais especificamente o modelo 5515. Mas, se não me engano, acho que isso tem acontecido com vários Dell G15, então pode ser que tenha sido, seja útil para vocês nesse vídeo. Justamente o seguinte aqui, ó, repare que ele não está respeitando aqui o nível de brilho da tela, né? Não sei se o de vocês também está tendo esse problema, né? Então, já fiz de tudo aqui, já formatei o Windows, já usei o Windows 10, Windows 11, atualizei drivers, olhei na internet e realmente parece que é um problema aqui crônico desse modelo, né? Então, é um absurdo a Dell deixar isso acontecer, porque já tem anos que isso está acontecendo e parece que não tem solução definitiva, né? A própria Dell nos fóruns diz que a única forma de resolver é voltando aqui algumas atualizações de drivers da placa de vídeo para poder resolver. Então, realmente não tem como, só tem essa forma aqui que eu vou ensinar vocês, que é acessando a BIOS e desabilitando o uso híbrido da placa de vídeo com a placa onboard, né, que é aquele chip que tem no processador, beleza? Então, eu vou ensinar aqui agora como é que faz isso. Vamos ter que entrar na BIOS. Para entrar na BIOS do G15, vai ter que reiniciar ou desligar aqui o computador, né? Vamos reiniciar e apertar F2. Opa, deixa eu apertar aqui, ok, para fechar. E quando ele iniciar, apertar F2 várias vezes, né? Até ele começar a entrar na BIOS, tá? Vou adiantar aqui para não atrasar muito. O que a gente vai fazer basicamente é entrar aqui na BIOS para poder alterar essa opção, né? Vamos aqui em cima em Advanced. E aqui tem a última opção aqui embaixo: Enable Hybrid Graphics Advanced Optimus. Então é o seguinte, você tem a opção, vamos descer aqui com a setinha do mouse. Você tem a opção de desabilitar isso aqui. Opa, vamos voltar aqui. Você tem a opção de desabilitar essa opção aqui, tá? Você aperta Enter, vai ter essa opção aqui de habilitar, desabilitar, você desabilita, tá? E basicamente é uma função que permite o uso híbrido, né, da a placa de vídeo com o processador, né? Que para quem não sabe, o processador também tem um drivezinho de vídeo interno, né? Que a gente chama de placa onboard. Que um chipzinho interno, né? Que nesse caso aqui desse modelo notebook ele pode usar alternando para poder economizar energia. Então, conforme a necessidade do notebook, ou ele pode necessitar da placa de vídeo ou a placa da onboard já resolve. Então, ele fica sempre trocando para poder otimizar aí o gasto de energia, beleza? Então, você desabilita, vamos aqui botão direito para sair e a gente vai em sair salvando alterações, beleza? Vou apertar aqui Enter. Enter de novo, sair, salvando a mudança, sim. Apertei Enter e vamos aguardar aqui a inicialização. Pronto, já botei a senha aqui e vou mostrar para vocês agora o funcionando aqui, ó. Tá vendo? Aí ele pega a diferença de brilho, tá vendo? O ajuste de brilho volta a funcionar, tá? Então, infelizmente, essa é a única forma, desabilitando o uso híbrido das placas de vídeo, né? Dos chips de vídeo, né? Do processador e da placa de vídeo, beleza? Então, se for útil para vocês, deixa um like no vídeo, né? Compartilha aí com quem tiver esse mesmo problema, essa mesma situação chata, né? Infelizmente, da Dell, é um absurdo uma coisa dessa, mas enfim, é o que a gente tem disponível aí para poder resolver, beleza? Então, um abraço, até a próxima, tchau, tchau.